Eu vou deixar muita gente emocionada em casa agora, quer ver? Rodrigo, pirraça, vá. Se marcar com tamborim fica mais gostoso ainda. Se vier o cavaquinho, o típico cavaco do pagodão. Se botar o bumbum de dois, fica molho. Se marcar, capita, aí meu pai, vem, capitão. Risca, rato. Viola, mené, viola, mené. Pulsa, pedanado. Só a viola, só Rodrigo.